A partir deste momento estão com o Magazine Tauromáquico. Sejam bem-vindos. Saudamos especialmente os aficionados na América do Norte e no Canadá. Foi uma iniciativa bem-sucedida, a Tourada à Corda, com toiros de 4 ganaderias de outras tantas ilhas. No último sábado de agosto, a festa começou cedo no caminho do Barreiro, Casa da Ribeira, Curato de Santa Cruz, cidade da Praia da Vitória. Havia todas as razões do mundo para a folia. O projeto de João Toste ia concretizar-se. Uma tourada à corda com toiros do Pico, da Graciosa, de São Jorge e da Terceira. A novidade do acontecimento concentrou largas centenas de entusiastas naquele recanto calmo e pacato, tornado centro das atenções por via de uma tourada à corda inédita. 4 toiros de outras tantas ilhas. A tarde animou-se ainda mais quando, alegre e ruidosa, chegou a caravana de quantos tinham ido ao mato ver apartar e enjolar os toiros. Clima de autêntica euforia rodeou a chegada das gaiolas onde vinham os toiros para serem corridos. O descarregamento das gaiolas foi a operação delicada e rodeada de cuidados e segurança. Colocadas as gaiolas, procedeu-se à preparação da tourada. Os pastores encarregaram-se de todas as tarefas essenciais e indispensáveis. O primeiro touro a sair vinha do Pico, da ganaderia de Fernando Betancourt. Da tourada ostentava o ferro de Valentim Santos, criador da Ilha Graciosa. A tourada à corda tem várias particularidades. Do meu ponto de vista, quem escreveu um dia que as touradas eram a maior indústria da Terceira não errou por muito. Porque ninguém sonha o que movimenta uma tourada à corda. Porque não são só os 4 touros. Há um fenómeno que nos últimos anos tem vindo a crescer imenso, que é o quinto touro. Ou seja, o quinto touro é a designação que encontraram para tentar explicar o convívio, o que há depois dos touros, a comida, a bebida, o receber os amigos, o saber estar, o falar com o vizinho, trazer o vizinho a casa. Portanto, este fenómeno em termos económicos, eu penso que movimenta muito dinheiro. Nós não temos, talvez, os cálculos, não existe estudo sobre isto, mas eu estou convencido que, se for estudado, vamos chegar a conclusões de que a tal expressão de que a tourada à corda é a maior indústria da Terceira não falha para muito. Era da ganaderia de João Cardoso Gaspar, da Ilha Terceira, o terceiro exemplar. A tourada das 4 ilhas encerrou com um exemplar de Álvaro Amarante de São Jorge.
Nos dias de hoje, os bordões estão em desuso. No entanto, tempos houve em que o terceirense não saía de casa sem o seu bordão de conteira, fosse para onde fosse. No núcleo museológico da freguesia dos Altares, pôde admirar-se a exposição de 52 bordões enconteirados. Das mãos de Manuel de Oliveira, 52 anos de idade, saiu com gosto e arte a grande maioria dos bordões expostos aos olhos dos curiosos ou dos interessados nas coisas da herança cultural da Ilha Terceira. Nos dias de hoje, o bordão de conteira não é mais do que uma peça de coleção, mas umas dezenas de anos atrás, terceirense que se prezasse não saía de casa sem o seu bordão. O bordão era inseparável do homem, quer fosse a passeio, à tasca ou ao botequim, aos toiros, tratar de negócios ou simplesmente ao trabalho do dia-a-dia, no amanho das terras ou no tratamento do gado. Conforme o fim a que se destinava, o bordão tinha dimensões e características específicas, requeria madeira própria e conteira a condizer. Na coleção de Manuel de Oliveira podem observar-se bordões de pinho, de folhado, de negrito, de bucho, de trepadeira, de cambola amarela e também de outras madeiras, algumas exóticas. As conteiras também obedeciam a certos requisitos. Nos bordões de Manuel de Oliveira, vêem-se algumas conteiras de requintado gosto. Faltam, sobretudo, boas vontades para que a escultura de homenagem ao pastor de gado bravo, da autoria de Dimas Simas Lopes, seja reerguida na zona do Pico da Bagacina, bem no interior da Ilha Terceira. No segundo dia de julho do ano de 2002, levantava-se no cimo do Pico da Bagacina, bem no interior da Ilha Terceira, o monumento de homenagem ao pastor de gado bravo, uma intervenção plástica de Dimas Simas Lopes. A escultura do médico artista, uma figura abstrata com 8 metros de altura e aguilhada de 13, procurava lembrar a todos quantos atravessam a ilha a personalidade única e ímpar daqueles cuja tarefa diária é zelar pelo touro desde o nascimento até à morte do animal. O pastor de gado bravo alimenta o animal da nossa aficião, dá-lhe nome e identidade, procura-o quando se tresmalha, aparta-o para as touradas à corda ou para as corridas de praça. Manobra-o na corda nas ruas de todas as freguesias, recolhe-o na praça com a ajuda das vacas do chocalho. Merecedor de toda a admiração e estima, o pastor via então lembrada a sua figura no centro das pastagens de gado bravo. Foi complexa a operação de colocação e fixação da escultura de Dimas Simas Lopes no cimo do Pico da Bagacina. A concretização da obra
ficou a dever-se à utilização de um helicóptero Puma da Força Aérea Portuguesa. Infelizmente, uma tempestade de inverno, rigorosa e de fortes ventanias, deitou ao chão a escultura, completam-se 2 anos no próximo mês de novembro. Passado todo este tempo, o que falta para que a escultura possa recortar-se de novo nos céus do interior da Ilha Terceira? Penso que agora falta um bocadinho de boa vontade, isto é, há que haver boa vontade de salvar uma peça de arte pública, que foi derrubada pelo temporal no alto do Pico da Bagacinha, mas essa homenagem continua válida. É uma peça de arte que é um crime não ser respeitada e não ser... Mas que há toda... tem que haver muito boa vontade de a trazer para um outro sítio, uma vez que os donos do terreno não aceitam que a peça continue lá, tem que se trazer, tem que ser respeitada, tem que ser trazida para o local onde tem a lápide comemorativa. Há alguma previsão para o levantamento do monumento? Não, eu pronto, quase todas as semanas falo com o Presidente da Junta de Freguesia de Poço Santo, que foi uma das entidades, juntamente com a Câmara de Angra, que promoveu esta homenagem, erigindo, portanto, esta escultura. Mas pronto, tem havido dificuldades, ou por isto, ou por aquilo, ou por estar mau tempo, ou porque é difícil trazê-la, transportá-la, mas eu penso que agora ela está há 2 anos caída, portanto, ela caiu em novembro de 2002, e estamos em agosto de 2004 e ela continua caída. Portanto, e ela tem que ser reerguida e tem que ser respeitada. Como autor daquela escultura, como é que se sente perante todo este impasse? Eu sinto-me tristíssimo, porque de facto, pronto, eu tive a iniciativa de desenhar, de pensar uma peça de homenagem ao pastor de Gado Bravo. Uma figura que eu respeito e todos os terceirenses respeitam. Foi muito interessante a colocação dela, a implantação dela, a inauguração, isso tudo. E olho e posso dizer que vi 2 ou 3 pastores mais antigos solucionados, com lágrimas nos olhos. Portanto, isso quer dizer que eles gostaram e merecem essa homenagem. Agora, francamente, quer dizer, não se pode deixar mais tempo uma peça que está a deteriorar naturalmente, porque ela é feita de ferro, que está a deteriorar. Ela tem que ser reerguida, tem que ser posta e tem que ser respeitada. Ao que consta, a escultura de homenagem ao pastor de Gado Bravo vai ser reerguida na zona do Pico da Bagacina, mas no sopé do monte. As cenas que mostramos de seguida são um mimo da nossa memória coletiva. Lembram-se certamente da mestria do pastor José Pires e dos passes de guarda-sol do incomparável prosa Armando Veríssimo, de nome próprio. As imagens de 1965 são do antropólogo britânico Boitelier para o 3º programa da série A Life in Wild. Nesse programa, o cientista abordava também a caça à baleia nos mares dos Açores. These wild bulls, which are kept under good grazing of the hillsides, still play a dramatic role in the present-day lives of the islanders. The wild bulls were brought down from the mountains to breed with the wild cows. Some will be chosen for the great street bull runs that accompany feast days and festivals, and were driven against the enemy positions to the sounds of shouts and musket shots. Bull herds were superb horsemen, and because they spent endless hours on horseback, they favored the style of a long stirrup.
Estou cadê para apanhar a galinha no papel da Gidoninho. The wildest bulls were used at festival time, released from their pens to chase the foolhardy down crowded streets. The bull's horns were blunted in order to reduce the risk of injuries, but even this against an umbrella is bull defense. While less bloody than the Spanish equivalent, the distress caused to the animal was obvious. But at least the bull survived. Whatever about the umbrella? Nesta altura da temporada, a terceira entra no ciclo das famosas segundas-feiras. Lapinha, São Carlos, biscoitos e outras. A primeira de todas, contudo, é a segunda-feira da Serreta. Pois esta segunda-feira... Nos dias de hoje, os bordões estão em desuso. No entanto, tempos houve em que o terceirense não saía de casa sem o seu bordão de conteira, fosse para onde fosse. De 2 anos de idade, saiu com gosto e arte a grande maioria dos bordões expostos aos olhos dos curiosos ou dos interessados nas coisas da herança cultural da Ilha Terceira. Nos dias de hoje, o bordão de conteira não é mais do que uma peça de coleção, mas umas dezenas de anos atrás, terceirense que se prezasse não saía de casa sem o seu bordão. O bordão era inseparável do homem, quer fosse a passeio, à tasca ou ao botequim, aos toiros, tratar de negócios ou simplesmente ao trabalho do dia-a-dia, no amanho das terras ou no tratamento do gado. Conforme o fim a que se destinava, o bordão tinha dimensões e características específicas, requeria madeira própria e conteira a condizer. Na coleção de Manuel de Oliveira, podem observar-se bordões de pinho, de folhado, de negrito, de bucho, de trepadeira, de cambola amarela e também de outras madeiras, algumas exóticas. As conteiras também obedeciam a certos requisitos. Nos bordões de Manuel de Oliveira, vêem-se algumas conteiras de requintado gosto.
Faltam, sobretudo, boas vontades para que a escultura de homenagem ao pastor de gado bravo, da autoria de Dimas Simas Lopes, seja reerguida na zona do Pico da Bagacina, bem no interior da Ilha Terceira. No segundo dia de julho do ano de 2002, levantava-se no cimo do Pico da Bagacina, bem no interior da Ilha Terceira, o monumento de homenagem ao pastor de gado bravo, uma intervenção plástica de Dimas Simas Lopes. A escultura do médico artista, uma figura abstrata com 8 metros de altura e aguilhada de 13, procurava lembrar a todos quantos atravessam a ilha a personalidade única e ímpar daqueles cuja tarefa diária é zelar pelo touro desde o nascimento até à morte do animal. O pastor de gado bravo, o alimento animal da nossa aficião, dá-lhe nome e identidade, procura-o quando se tresmalha, aparta-o para as touradas à corda ou para as corridas de praça. Manobra-o na corda nas ruas de todas as freguesias, recolhe-o na praça com a ajuda das vacas do chocalho. Merecedor de toda a admiração e estima, o pastor via então lembrada a sua figura no centro das pastagens de gado bravo. Foi complexa a operação de colocação e fixação da escultura de Dimas Simas Lopes no cimo do Pico da Bagacina. A concretização da obra ficou a dever-se à utilização de um helicóptero Puma da Força Aérea Portuguesa. Infelizmente, uma tempestade de inverno, rigorosa e de fortes ventanias, deitou ao chão a escultura. Completam-se 2 anos no próximo mês de novembro. Passado todo este tempo, o que falta para que a escultura possa recortar-se de novo nos céus do interior da Ilha Terceira? Penso que agora... These wild bulls, which are kept under good grazing of the hillsides, still play a dramatic role in the present-day lives of the islanders. The wild bulls were brought down from the mountains to breed with the wild cows. Some will be chosen for the great street bull runs that accompany feast days and festivals, and were driven against the enemy positions to the sounds of shouts and musket shots. The bull herds were superb horsemen, and because they spent endless hours on horseback, they favored the style of a long stirrup. The wildest bulls were used at festival times, released from their pens to chase the foolhardy down crowded streets. Bull's horns were blunted in order to reduce the risk of injury, but even this against an umbrella is bull defense. While less bloody than the Spanish equivalent, the distress caused to the animal was obvious, but at least the bull survived. Whatever about the umbrella? Nesta altura. Thank you.
programa de hoje fica por aqui. Com as mais cordiais saudações tauromáquicas, despedimos-nos até daqui a 15 dias. Passem bem. To breed with the wild.